bem? Vamos cantar uma musiquinha? Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. Mariana conta um. Mariana conta um é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta dois. Mariana conta dois é dois é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta três. Mariana conta três é dois é três é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta quatro. Mariana conta quatro é dois é três é quatro é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta cinco. Mariana conta cinco é dois é três é quatro é cinco é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Gente, agora nós vamos orar. Vamos lá? Posição para oração. Querido Jesus, muito obrigado por mais um dia. Obrigado pela minha família, pela minha escola. Continue nos ajudando em nome de Jesus. Amém. Obrigado ao bom Jesus. Amém. Crianças, nós vamos falar agora sobre uma cor. A cor amarela. Nós temos várias coisas da cor amarela, não é? Pois é. Mas hoje nós vamos fazer uma arte com a cor amarela. Nós temos aqui de amarelo os pincéis, temos a tinta amarela e agora nós vamos fazer uma arte usando essa cor. Você já viu um peixinho da cor amarela? Pois é, esse nosso peixinho vai ter a cor amarela, tá bom? Vamos lá. Primeira coisa que temos que fazer. Vamos pintar a nossa mão de amarelo. Vamos lá? Peça a mamãe para pintar a sua mão com essa cor. Olha, então nós vamos pegar essa tinta, pintar a nossa mãozinha. A mão de vocês é bem pequenininha. A mão de tia Rosa também é. Pois é, vamos pintar toda a nossa mãozinha, ó. Bem bonitinho, ó. Para fazermos o nosso peixinho. E nada não, eu corro. Pronto, crianças. Depois que pintou a mãozinha, vai colocar aqui, ó, no meio da folha. Aperta um pouquinho para sair toda a tinta e ficar o desenho da mãozinha. Pronto, olha a mãozinha assim. Agora a tia Rosa vai terminar de pintar aqui para preencher os lugares que ficou sem a tinta. Bem bonitinho, tá? Lembrando que esse peixinho pode ser de várias cores, mas hoje nós estamos aprendendo sobre a cor amarela, né? Aqui, ó, nós vamos fazer o olhinho do peixe e a boca. O olhinho do peixe a gente faz com a ponta do pincel.
e a boca também. No céu vou pintar o cruzeiro do sul. Vocês podem fazer também. Espera aí. Deixa eu consertar essa boca aqui. Sentada à mesa eu vou Pronto. desenhar. Vocês podem também fazer umas manchinhas no peixe para ele ficar um pouquinho diferente. Vocês podem fazer o que vocês, ou pintinhas, o que vocês quiserem, tá bom? Depois vocês vão pegar o pincel nessa parte aqui, ó. Vai pintar de azul para fazer a água. Ó. Fazer a água do peixinho. E assim a nossa arte vai ficando bem bonita. Vai pintando para deixar a arte bonita. E onde é que o peixinho está? O peixinho está na água. Vamos cantar a musiquinha do peixe? Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Davi Luiz do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Beatriz do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Catarina do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava Gabriel do fundo do mar. Pronto! Olha para vocês verem o nosso desenho, a nossa arte. Fizemos um peixinho na cor amarela. Muito bem, crianças. Então, faça a atividade de vocês, capriche aí nos peixinhos de vocês. Se quiser fazer mais de um, fique à vontade, mas vocês têm que colocar o nome, lembrando que as atividades estão vindo sem o nome e tia Rosa deu aquela fichinha para você mesmo colocar seu nome nas atividades. Você vai olhando e fazendo o nome. Então, se você não quiser colocar o nome aqui, pode pôr atrás, só para tia Rosa saber que o desenho é seu, tá bom? E depois tia Rosa vai fazer a colagem ou então colocar no classificador de vocês. Agora tia Rosa vai encerrar a aula e daqui a pouquinho eu volto. Capriche aí na sua atividade, tia Rosa vai ali e volta com a próxima aula, tá bom? Beijos!